Fala pessoal, tudo bem? Espero que sim. Pra variar, tô na estrada. Essa moto aqui tá fazendo eu viajar bastante. Tudo bem que não são viagens longas, mas são viagens aí médias. Faixa aí de 200 km ida, mais 200 volta. Então já dá pra curtir bem, né? Aquela viagem de final de semana. Mas o assunto é o seguinte. Teve um inscrito que fez um comentário que eu achei muito interessante. Desculpa aí não ter gravado o seu nome para fazer uma menção aqui no vídeo, porque eu simplesmente vou gravando de forma aleatória. Mas ele falou o seguinte, em relação à depreciação que a Tiger 1200 Black Edition pode sofrer. Quanto que ela vai desvalorizar, como que vai ser a revenda dela. E realmente ainda não temos como saber, né? Porque essa moto aqui ainda é muito recente, essa versão. A Triumph, pelo que eu entendi por causa de notícias que eu li, ela lançou isso aqui como uma edição especial. Tanto que essa edição só existe no Brasil. Eles haviam feito um lote inicial de 300 unidades, e como vendeu super bem, né, teve uma boa aceitação, com certeza, né? Inclusive eu sou um desses que aceitou. Eles fizeram mais um lote de 300 unidades. No que eu estou entendendo, tá? Posso estar enganado. Essa moto aqui, ela vai ser que nem aquelas versões Aragon da Tiger 900. Que também é uma edição limitada. Acho que acabou esse lote. Eles vão voltar com as versões tradicionais, né? Seria a Rally Pro, a GT Pro, que foi lançada recentemente também, a Rally Explorer e a GT Explorer. Acho que vai ser isso. Por que que eu acho que vai ser isso? Porque essa moto aqui foi para despertar o interesse, o pessoal conhecer a Tiger 1200 com esse baita vacilo que a BMW fez com o lançamento da R1300, né? A R1300 já teve um problema de pacotes. Eles lançaram três versões na mesma faixa de preço com configurações muito diferentes. Então deu uma sacudida aí, o pessoal optou em ficar comprando a 1250 de Venturi. Alguns mais entusiastas acabaram comprando a 1300 em outra versão. Acho que a mais aceita foi a Triple Black. Então agora que a BMW está fazendo aí uma correção desses pacotes que ela entrega nas R1300. Então nisso a Triumph, uma oportunidade aí de divulgar melhor sua moto, né? E num preço, praticamente num preço de uma 900. Tanto que a F900 Adventure tá R$86.990. R$86.500. Eu sei que tipo é R$2.000 ou menos de R$2.000 de diferença em relação a Tiger 1200 Black Edition. E como no vídeo que eu fiz lá, né, mostrando a diferença de categoria de motos, né, tudo bem que eu usei a própria marca, né, a própria Triumph para mostrar a diferença, mas eu poderia ter utilizado a BMW para mostrar a diferença. Existe uma diferença muito clara de categoria. Por que que essa daqui é uma 1200, por que que ela está numa categoria Max Trail, por que que ela é uma categoria acima e por que as 900 estão numa categoria abaixo, né? Então assim, não dá pra saber, mas se acontecer o que eu estou dizendo, né, essa daqui foi uma versão limitada, vamos dizer que a Triumph pega, acabou esse segundo lote, a Triumph volta a vender a 1200 Rally Pro, a GT Pro, a Rally Explorer e a GT Explorer. A tendência é que essa daqui ela se mantenha com um preço estável ou suba, a não ser que eles deixem a Rally Pro com um preço mais em conta, né? Porque a Rally Pro, o preço oficial dela é R$107.990. A diferença dessa para a Rally Pro é R$19.000, é muita coisa. Então se voltar a Rally Pro R$107.990, a moto de entrada da Triumph
vai ser a GT Pro por 93 e alguns quebrados. E aí depois vai para a Rally Pro. Então, acredito eu que a Black Edition vai ser uma moto que vai ser muito procurada. Ela vai manter um valor mais estável, ela vai depreciar menos, ou pode ser até que valorize, né? Eu acredito que ela não vai valorizar, mas eu acredito que a depreciação dela vai ser muito pouca. Você pode pegar, por exemplo, os casos da Tiger 800 XCA. Tem gente pedindo em Tiger 800 XCA 2019 cerca de R$ 62.000. Eu tinha uma 2020. Quando eu vendi a minha 2020, eu vendi ela em 2021. Eu já vendi acima do valor que eu tinha pago. Eu tinha pago 50 mil, vendi por 54 e a loja vendeu por 58. E o pessoal ainda gosta muito, né, do estilão, do ronco da Tiger 800. Então, assim, eu acho a 900 um projeto melhor. Principalmente agora, né, a 2024, que é a Range, com 108 cavalos. Mas já tinham corrigido boa parte dos problemas na versão. Já estava vendendo ali a Aragon, né, a versão 2023. Mas a 2024 foi aquela que eles fizeram realmente os ajustes necessários aí para a moto ficar realmente redondinha. Então, na minha opinião, a Black Edition vai ser uma moto que vai ter uma procura maior, ela vai ter uma depreciação menor se a Triumph não manter ela em produção. Porque eu acho que não faz sentido, a não ser que a Triumph mantenha esse preço promocional da Rally Pro como opção. Aí teria a Black Edition, a Rally Pro como opções aí para serem adquiridas. Mas o próprio nome fala, né? Versão Black, né? Versão preta. Então, eu acho que a Triumph não vai continuar produzindo essa moto aqui. E aí, o pessoal vai partir para a Rally Pro. Vamos ver como que eles vão posicionar aí a Rally Pro. Beleza? Então é isso, tá? Então, que nem eu, já comprei essa moto aqui super bem. Paguei abaixo do valor solicitado, R$ 86.990. É praticamente o preço aí de uma F900 GS Adventure. Tô com uma moto superior, não adianta, não adianta. O pessoal pode bater o pé, pode querer falar que a BMW é melhor, não sei o que, não é melhor, gente. Que essa moto aqui entrega, isso aqui tá em outra categoria, a estrutura, a construção, é outro esquema, isso aqui é outra pegada. E a moto realmente é muito top. Beleza? Então é isso, meus amigos. Aquele abraço. Vamos seguindo aqui, vamos para Louveira, na vinícola Micheleto. Depois eu filmo a entrada na vinícola, vocês vão ver que coisa linda. Valeu, pessoal, fui.